23 28 de novembro, o histórico no importante até para o povo Timor-Leste, mas comemora comemorar proclamação independência. Mas para a comemoração da proclamação de independência, o que é importante é que a comunidade de Balo, capital de Deus, a bandeira da tela e de Deus, a Deus, a Deus, a Deus, a Deus.

Lá com nomade, e a loron do Nurecen Ualu, fulem novembro, tina rei unida a tucia rito do Nurecen Lima, no dar loron nacional batimor leste, loron proclamação independência, erde teli. Mais bem, a comemoração loron proclamação independência, bada la hatu Nurecen rito, tina ne, comunidade capital dili, dignifica, na fati loronejo de di'a a bandeira nacional, erde teli. Mais bem, comunidade balu, la haça bandeira nacional, ia umuin, um atliu. BALUN, Hassai Fali NAÇÃO seluk NIA BANDEIRA, inclui TRANSPORTE PÚBLICO BALUN, QUEI SE BANDEIRA NAÇÃO seluk nian NO BALUN Fali, Hassai BANDEIRA NATIONAL ERDE TELI, ROU MEDIDA, QUI, mebe hasa bandera BANDEIRA, ROU SE NAÇÃO seluk NIA MEDIDA BOT. NO NECONDADES SIRA, NO LOZA na ROU ROU SE BECORA, tebesi CAICOLI, BALIDI, VILA VERDE, PATUHADA, COMORO, baru DELTA, bairupite NO Colmera, o outo a saia-bandeira nacional RTL, e a ideia que não uma unha, mas que uma bala la bandeira nacional e é Mas que antes, ne portavoz de superintendente apela a ba povo tomar conta da bela saia-bandeira que se nasceu bandeira nacional RTL e João Carlos, Marito da Costa, Ziemen